Del Paso de Los Anos, Nadia se salva e Y muito famosos rende mostrado para ver se bem devem aceptar los processos naturales del envelhecimento com sensiles Y estilo. Por elo, de 10.mx, dia universal, queremos mostrar-te estas 10 celebridades que lucem um look fantástico, com todo Y las canas. 1. George Clooney é o Hector começou seu papel em R, com cabelo castano, pero em 1999, assim é o final de La Serie, é o doutor. Doug Ross de A Lucia é o característico color gris que é o público ama em Clooney. 2. Ellen Mirren é o que nasceu como rubia. La actriz realizou na transição gradual a Cia é o blanco. Mirren no teme a los cambios drásticos Y legal a los prêmios BAFTA de 2013 com um corte bob de color rosa brilhante inspirado em America's Next Top Model. 3. Glenn Close, la actriz de 71 anos se havia caracterizado por manter uma melena dourada hasta que em 2012 deixou seu cabelo gris salir à luz. Ao parecer é o câmbio de look lhe ha resultado bastante bem, já que em 2017 apareceu em 6 cintas. 4. Jamie Lee Curtis, puede que é o cabelo gris se associe com as personas maiores pero Curtis ha logrado contrarrestar este prejuízo com cortes juvenilis Y atrevidos. La protagonista de la película, Freak Friday, Viernes de Loucos, ha presumido una cabelera dourada durante décadas Y hoy se vê mais atractiva que nunca. 5. Matt LeBlanc, surpreendentemente, é o Hector se pinta é o cabelo durante toda a sua carreira em Friends, pero pronto se harto de seu mantenimento. Aura com seu cabelo natural, Matt ganhou um Globo de Ouro em 2012 por seu papel mais maduro em La Serie, Episódios. 6. Carmen de Lorefice, la diva de 85 anos apareceu em sua primeira portada quando era uma quinchanera. Atualmente tiene una de las trayectorias mais longevas e ao mundo de la alta costura e Y una elegancia que muitas jovens envidiarian. 7. Morgan Freeman, además de sua voz grave, outro de los elementos característicos de este actor é seu cabelo grisáceo. Com el tiempo, la tonalidade de sus mechones se ha atenuado pero seu sentido del humor continua fresco Y a menudo hace bromas sobre las canas em sua cabeça. 8. Jeffrey Dean Morgan, lutar com zombies é um trabalho estressante Y no podemos imaginar ao vilano mais odiado de La Serie, The Walking Dead, com uma barba oscura. 9. Richard Gere. Com 68 anos, este actor ha renunciado a manter as aparências Y está encantado com seu aspecto. A um que a veste se oscureceu a clara é o tono para los papeles que interpreta. Gere no está disposto a renunciar a sua melena blanca. 10. Sarah Harris, la diretora de la versão britânica de la revista Vogue, detectou suas primeiras canas aos 16 anos. A um que durante sua adolescência tentou cobrir esta característica, depois riso deu gris seu aliado. Oi Lucy, una cabeleira original e Y sana, precalifica tu crédito Prime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP. Te damos resposta em 48 horas Y, puedes disponer de dinheiro em menos de 10 www.premo.mx.